Você foi chamado aqui hoje, pois estamos diante de um problema. Nossas informações confirmaram a existência de uma nova ameaça, diferente de tudo que já vimos. Essa organização é capaz de realizar ataques em qualquer lugar do mundo. São altamente letais, não fazendo distinção entre idade, religião ou nacionalidade. A perda de vidas e o terror psicológico em potencial são substanciais e não podem ser ignorados. Eles são a perfeita definição de uma incógnita. Nossa única escolha de ação é combater força com força. A partir deste momento, meu programa é reativado e estou passando o comando de todas as operações globais de campo a você. Recrute seus agentes dentre os melhores do mundo. Fronteiras e protocolos são irrelevantes. Devemos ser o escudo que protege o mundo civilizado daqueles que desejam prejudicá-lo. Não importa como nenhum de nossos inimigos ataquem, nem atrás de qual defesa eles se escondam, a equipe Rainbow deve estar pronta.